Olá, estamos de volta com o repórter NBR e as notícias do governo federal. Vamos novamente ao Palácio do Planalto para conversar com a repórter Cleide Lopes. Ela traz mais informações sobre a agenda do presidente Michel Temer. Olá, Cleide. Bom dia, Thaísa. Bom dia a todos. Neste momento, o presidente Michel Temer faz aqui no Palácio do Planalto despachos internos. Na parte da tarde, às 15 horas aqui, ele participa da cerimônia de contratação de novas áreas de exploração do pré-sal da segunda e terceira rodada. Essas licitações foram realizadas em outubro do ano passado e marcaram a retomada do setor do gás natural no Brasil. Foram arrematados 6 blocos, que gerando 6 bilhões de reais em investimentos. No regime de partilha, né, as empresas vencedoras são as que oferecem ao Estado brasileiro a maior parcela de petróleo e gás natural produzidos. E o presidente Michel Temer encerra a agenda dele aqui nessa quarta-feira, recebendo o comandante da Marinha, o almirante de esquadra, Eduardo Bacelar Leal Ferreira. É o que nós temos no momento, Thaísa. Muito obrigada, Cleide, pelas suas informações. O ministro-chefe da Secretaria de Governo, Carlos Marum, disse que com a proximidade do início da votação da reforma da Previdência, o governo está aberto a negociações sobre a matéria, desde que as propostas obedeçam critérios de responsabilidade. Nosso governo é um governo de diálogo. Então, nós em nenhum momento colocamos que estávamos fechados a qualquer possibilidade de diálogo. O que nós não queremos é aquela conversa que não leva a lugar nenhum. Ideias que não tragam consigo compromisso, que não tragam consigo responsabilidade de apoio, que não tragam consigo votos. Em sendo trazida alguma proposta que não interfira nesse princípio, ou seja, regime previdenciário igual para todos os brasileiros e uma idade mínima, mesmo que existam nessa idade mínima o respeito a algumas particularidades, especialmente em relação aos professores e aos policiais, nós receberemos essa proposta com respeito. O ministro divulgou ainda o resultado de uma pesquisa sobre a aceitação da reforma da Previdência pela população brasileira, que deixou o governo otimista em relação à aprovação da proposta. Nós já temos, nesse momento, pesquisas que nos garantem que já é abaixo de 44% o número daqueles que reprovam, o percentual daqueles que reprovam a reforma da Previdência, sendo que 63% da população aprova a existência de um regime único de Previdência para todos os brasileiros. Ou seja, a nossa estratégia ela está sendo extremamente exitosa. Eu tenho afirmado aqui há um bom tempo, que sinto nos parlamentares já as consequências desse novo posicionamento da sociedade, e isso tudo me deixa cada vez mais convicto e até certo de que nós aprovaremos essa reforma no mês de fevereiro na Câmara dos Deputados. E o ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, também defendeu mais uma vez a aprovação da reforma da Previdência e disse acreditar que ela será aprovada em fevereiro. Durante uma apresentação para investidores ontem à noite em São Paulo, o ministro reforçou que o atual sistema é insustentável e sem mudança, todo o orçamento em pouco tempo ficará comprometido e vai faltar recursos para saúde e educação. O que está sendo proposto, a nova Previdência, é um sistema que estabelece uma maior justiça, uma maior equidade entre todos. Hoje, por exemplo, só para dar um exemplo, são vários, as pessoas que ganham menos, isto é, aqueles 20% de menor renda na população, eles tendem a não conseguir ter carteira assinada, por exemplo, durante os 35 anos. Portanto, eles já se aposentam por idade, que hoje, para homem, é 65 na Constituição atual. Agora, tem uma questão fiscal. Hoje, se nós olharmos os dados que foram divulgados há uma semana atrás, 57% do total do orçamento foi despesa da Previdência. É insustentável isso. O déficit da Previdência é maior do que o total do déficit público do governo. Portanto, é mandatório por quê? Porque isso está crescendo, quer dizer, 57 vão para 80 em alguns anos.
e não vai haver dinheiro para a educação, para a saúde, para a segurança, então isso não é sustentável. Portanto, é algo mandatório e que, portanto, a reforma da Previdência não é uma opção política, é uma necessidade quase que matemática. Acaba hoje o prazo para empresas excluídas do Simples Nacional fazerem o recadastramento. É importante respeitar esse prazo para manter os benefícios. Meu nome é Laranjinha, moro no fundo do mar. Com a ajuda do peixe Laranjinha, da tartaruga Tarum e de outros personagens, Riane fala sobre reciclagem com crianças de todas as idades. Há 6 anos, ela sentiu necessidade de levar sua mensagem a mais pessoas e percebeu que precisaria do Cadastro Nacional de Pessoa Jurídica, o CNPJ, e de notas fiscais. Procurou o Sebrae, fez cursos, virou microempreendedora individual e se inscreveu no Simples Nacional, regime de tributação que unifica 8 impostos para o pequeno empresário. É uma garantia para você, é uma garantia para quem está te contratando, para quem está comprando o seu produto. Então não tem o porquê de você não fazer parte do Simples, não tem motivo. É o imposto que você sabe que você vai pagar e você vai ter retorno imediato. A Riane paga os impostos do Simples Nacional em dia para manter os benefícios. Mas quem por alguma razão foi excluído do sistema tem até 31 de janeiro para fazer nova adesão. E atenção, o prazo não será prorrogado. Não deixe de fazer, até porque pode ser que a gente aprove no Congresso Nacional um novo sistema de refinanciamento, que seria o refis dos pequenos. E aí você transfere esse financiamento que você fez para nova modalidade. Mas enquanto ela não existe, não deixe de fazer isso até dia 31. Segundo o Sebrae, cerca de 560 mil empresas no Brasil estão correndo risco de ficar fora do Simples Nacional. Para quitar os débitos, basta clicar na opção Parcelamento Convencional no portal do Simples Nacional. O endereço é receita.fazenda.gov.br/Simples Nacional. Tudo junto. A população desocupada caiu 5% no último trimestre de 2017, em relação aos 3 meses anteriores. De acordo com os dados divulgados agora há pouco pelo IBGE, esse público recuou de 13 milhões para 12 milhões e 300 mil de outubro a dezembro. Os grupos que registraram crescimento no emprego são os de trabalhadores por conta própria e os domésticos. A categoria dos trabalhadores por conta própria cresceu 1,3% na comparação com o trimestre de julho a setembro. Também aumentou mais de 3% a quantidade de trabalhadores domésticos empregados no final de 2017. Nós ficamos por aqui. Você pode rever as reportagens no YouTube e toda a nossa programação também está na página da NBR na internet. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.